Olá, meus bonitos e minhas bonitas, fala para vocês Milton Balor. Hoje eu estou empolgado com o modo de ganhar dinheiro que eu vou ensinar hoje. Sim, você vai aprender a ganhar dinheiro em dólar na internet em Angola. Sim, visite o site miltonbalor.com se ainda não conhece. É uma ótima forma de ganhar dinheiro e aprender muito sobre ganhos na internet em Angola. Aqui na área blog tem todo esse conteúdo para te auxiliar nos ganhos na internet em Angola. Sim, e também curta o nosso canal do YouTube, já somos mais de 100 mil, estamos a concorrer à placa do YouTube, nos ajude com isso, dê um like no vídeo, subscreva aqui o canal, porque isso nos ajuda muito, e eu estou a contar contigo, eu estou empolgado, muito empolgado, sim, papá chegou, dinheiro entrou, vamos logo para a plataforma 2, vamos embora. Lembrando que o link vai estar aqui abaixo na descrição, link. Clique sobre ele, passe pelo nosso encurtador de link, são apenas 15 segundos. Sim, olha aqui, aguarde pelo seu link. Tudo o que precisas fazer é aguardar. Seja paciente, você vai ganhar dólar. Hein? Vamos juntos. Aguardando aqui, apenas 15 segundos. E esse site é ótimo, tem uma taxa superior a outros sites. Eu trago para você, olha aqui o link. Clicou e está aqui o site. Sim, este site, tu vais ganhar dinheiro na internet em Angola. Vamos embora. G21. Tem aqui as especificações. Como sempre eu ensinei, se tiver a usar o Google Chrome, clique com o botão direito e vai em traduzir. Aqui, todo ele em português ou na sua língua oficial para você. Olha, ganhe dinheiro, ganhe recompensas por responder pesquisas, jogar, assistir a vídeos e muito mais. Viste a quantidade de possibilidades que esse site tem para você e você vai ganhar hoje. Levanta dessa cadeira que vamos executar. Olha aqui, você pode optar ser pago. Já está aqui as formas de pagamento. Tu podes optar ser pago por PayPal, Bitcoin ou gift card, presentes para o Netflix, Disney Plus e muito mais. Olha aqui. Perguntas. Olha aqui. E vamos embora. Eu vos mimei assim e vou fazer passo a passo com vocês. Está aqui. Receba e note que quando você se inscrever já recebe um dólar. Tá bom? Ou meto mais mel? Um dólar pela inscrição, sim. E a forma de saque nessa plataforma, tu precisas reunir 7 dólares, exatamente, para solicitar o seu primeiro saque. Tu já entras com um, só precisas reunir mais 6 para ganhar na internet em Angola. Vamos embora. Primeiro nome. Endereço de e-mail. Nome de usuário. Escolhe uma senha. Escolhe o país. Concorda com os termos. Vê como é que eu preenchi. Vê. Primeiro nome. Coloquei o e-mail, nome de usuário, tudo junto. Faça isso para não ter problemas. Meti a senha, coloquei o país e inscrever-se. É complicado isso? Muito simples. Inscrever-se. Vamos aguardar a plataforma carregar os seus dados. Vamos lá. Ok, deu um erro na nossa password, ele diz que a password pode apenas conter, vamos ler junto, a senha pode conter apenas letras, números e sublinhados para a senha mais segura, use 16. Ok, vamos fazê-lo de novo, esses erros são bons porque todos nós aprendemos, nome de usuário, senha, senha.
Escolhe o país. Vamos ver agora. Será que vai dar erro de novo? Vamos ver. Letras, números e sublinhados. Ok, precisamos ter um sublinhado. Olha, tá aqui. Entrou. Vamos ler a primeira mensagem que eles nos dão. Olha aqui. Bem-vindo a GG2U. Nós somos uma fonte muito bem paga para roteadores de pesquisas e ofertas de oferta, porque geralmente oferecemos taxa de pagamento de 65% a 85% sobre ele. Tu tens noção do que é 65% de alguma coisa ou 85%? Sim, ele está a dizer que você, funcionário deles, chega a ganhar mais do que a plataforma. Exatamente isso. Olha, por outro lado, a maioria de outros sites só dão 40% a 60%. Não deixa de ter razão. Esta é uma ótima forma de ganhar. Olha aqui. Você também pode aproveitar a oferta de jogos fáceis, vídeos. Nós creditamos $1 para cada 100 moedas. Note que eu já trouxe site que precisava ter 500 moedas para $1. Este site, por 100 moedas, ele dá-te $1. Depois de atingir 7 dólares, você pode solicitar um pagamento para a sua conta PayPal ou endereço de e-mail, Coinbase, cartões eletrônicos, viu? Específico aqui, depois do cadastro. Gostou ou colocou a cereja em cima do bolo? Hein? Vamos embora? Vamos. Na próxima página você pode fazer login e começar a ganhar dinheiro jogando, respondendo pesquisa, assistindo vídeos e fazendo outras tarefas, outras coisas fáceis, né? Vamos embora. Continuar. Olha aqui. Nome de usuário e a senha que nós cadastramos. Conectar. Tô dentro da plataforma. Tô dentro. E olha como é que a interface é bonita. É, veja aqui, ele já tem todos os parceiros na página inicial depois do teu login. Ofertoro, Bit, é muita parceria que essa plataforma tem. E o que é que esses parceiros dão? Pesquisas, jogos, e você, o funcionário, ganha com isso. Uma opção aqui, Ofertoro. Veja aqui, eu já trouxe plataformas quase similares. Aqui, tu podes baixar jogos, jogar e ganhar com isso. Escolhe a máquina. Eu, no caso, estou em computador. Vou aqui em desktop. Ele diz, olha, se eu baixar essas aplicações para o computador, eu ganho. É simples, veja. Esse aqui são 300 pontos. Clico. Venho para aqui. Veja aqui, tu vais fazer passo a passo o que eles pedirem e tu ganhas com isso, velho. Olha, tu podes te registrar aqui e ganhar, sim. O mesmo acontece com SSS. Se for mobile, olha aqui, Android, baixas esses aplicativos, mantém no seu telefone por 2 dias, roda eles, né? E esses pontos vão ser creditados aqui na sua plataforma. Isso mesmo. Olha, e tem aqui infinitas possibilidades para ti. Olha, tudo isso. E tem ainda mais uma forma. Indique o seu link de referência. Olha aqui, vamos traduzir para ti. Convide seus amigos para participar e receba 5% do valor pago. Exatamente. Olha aqui o meu link de referência. Olha aqui, ó. Convide os seus amigos e ganhe 5%. Notem vocês que eu já tenho $1, exatamente $1 só pela inscrição. Faltam apenas 6 para atingir $7 e fazer o saque. Vamos ver o método de saque. Gerenciar contas, é isso mesmo. Olha aqui, veja aqui o resumo. Olha, quando você atingir 7, solicitar pagamento. Olha aqui, solicitar pagamento. Veja aqui, perfil de conta. Olha, tu podes colocar aqui o e-mail do PayPal, né?
Coinbase, senha, enfim. Tudo aqui, depois de atingir os teus 7 dólares, faltam apenas 6, vai ficar parado. O link está aqui abaixo na descrição, clique sobre ele e vai para a plataforma. Não deixe de comentar aqui, dê um like no vídeo, subscreva, porque isso nos ajuda muito. Falou para vocês, Milton Balouf.